Vamos lá, Clécio versus Ian, MMA profissional. Bora, estamos preparados, isso. Vamos lá, o Alisson. Começa a luta.
Categoria 61 quilos, peso galo. Ian começa se movimentando mais. Um pouco mais parado, estático, Clécio. Três rounds de 5 minutos. Tentou um low kick, passou no vazio ali, o chute do Clécio. Respondeu o Ian e pegou. Chute por dentro do Ian, também entrou. Minha nossa! Um chutaço do Ian que pega no pescoço do Clécio. Pegou limpo, estralou que eu ouvi daqui. Tentou responder o Clécio, defendido pelo Ian. Entra um chute low kick agora do Clécio. Ian foi na mão. Rapaz do céu! Outro chute que passou agora. Os dois ali no centro do octógono. O Ian caminhou, tentou um diretaço. Na hora que o Clécio foi responder, já tava, não tinha ninguém na frente dele. Consegue um bom chute agora o Clécio. Ian tentou uma aproximação. Chute baixo. Tentou um pisão frontal agora ali o Clécio. Chute alto, ele veio caminhando para cima do Ian. O Ian tentou dar um double leg. Tá com o pescoço ali um pouco exposto, hein? Um pouco exposto não. Tá tentando pegar numa guilhotina ali o Clécio. E o Ivan tá levantando ele ali, ó. Rapaz do céu! A guilhotina tá encaixada. O corpo é que não tá posicionado direito. O Ian continua em pé. Não cede ali a posição. Conseguiu fechar ali o cadeado. Agora o Clécio continua segurando aí. Acompanhando de perto ali o Alisson Big Bull. Parece que não tá apertando não, porque o Ian tá com uma cara bem tranquila ali, viu? Tá bem tranquilo o Ian. Mas a luta vai descendo. Ele vai perdendo ali a força de ficar segurando o Clécio. Tira a cabeça dali. É agora. Ground and pound. Pode ser agora. Tem que sair daí, Clécio. Tem que sair daí. Colocou a mão no rosto ali do atleta. O Ian foi advertido pelo árbitro. Continua batendo de cima para baixo. Continua numa boa posição ali o Ian Richard. E a torcida vem com ele. A torcida vem com o Ian. Rapaz, olha o braço do Ian ficando. Conseguiu buscar o braço dele lá, o Clécio! Consegue uma linda finalização. Quando tudo parecia perdido. Uma linda reviravolta. Linda vitória do Clécio. Daqui a pouquinho tem o anúncio principal.
Foi assim, vitória por finalização, Armin Lok de Clécio Nascimento.